Boas, manos. Estou aqui para mais um dia de vida maravilhoso. Não sei se lembram, há 2 anos eu fiz um vídeo em que fomos tomar banho. Fomos tomar um pequeno almoço. Podíamos também ter ido tomar banho, é verdade, mas eu normalmente tomo banho de noite e eu de noite não gravo vídeos, porque eu estou sempre a dormir. A partir das 8 da noite, tal. Sempre. Portanto, manos, eu descobri cá cereais, Chocapic, eu pensava que eram só Golden Grahams, portanto enganaram-me durante uma semana e awesome, ainda bem, porque eu gosto de Golden Grahams, mas eu prefiro Chocapic às vezes. E portanto vamos ver o que é que há aqui dentro. Vamos. Acabaram-se os Chocapics, mas não tem mal, porque eu posso comer o resto do Simão, que tá, deve estar tá delicioso. Deve estar mesmo. Olhem só, cheguem só. Deve-se. Está. Se calhar está um bocado mole, mas tipo. Pá, tá, eu como mais logo, se calhar. Pensando melhor, se calhar vou só comer tipo. Pão ralado. Acho que. Olha, é mesmo isso. Vou comer um bocado de pão ralado agora. Portanto, é pá, não vou filmar porque isso seria um bocado estranho. Obrigado por terem visto este vídeo. Não se esqueçam de deixar comment, like e subscribe. E já agora estou muito melhor, quer dizer, mais ou menos. Já não tenho febre, mas estou constantemente a acordar todo suado e é mesmo, é divertido. É tipo, para quem é que quer uma piscina? Nem preciso. Ok, tchau.